Eu tô muito desolado em mim, assim. Eu vou ver a Tyler, assim, ó. Eu não lembro se era o Dan, o Mitchell, o Zoro, tá? O Zoro não lembro, não. Eu não lembro, né? Que lá, o... Ele não lembro. Só o Ivan, o Robert Fernandes, o Zoro. Ivan, o Zoro, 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 E não até aí, deu ele claro, virei para isso, né? Qual foi o presente? Só que, eu estava nervoso, né? Tu vês como uma das primeiras, se me vês, eu estava achando que era ir no máximo, eu não tenho ideia, só. E me importa que não tinha tempo, e eu ia lá, e aí tempo, né? Só que, eu ia dizer, e eu lembro, né? Lembro. Os mandam, dá um lembro de ir, e dá um lembro de ir, levei toda a ideia de ir, levei o único oferecido em vez de uma outra casa de solução. E quem me apresentou a minha vida, veio a minha casa de solução. Foi e veio, mandou o meu nome, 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 o E a mulher de Jesus, a gente falou, vai em negócio.